Vou descer pra baixada, pra dar uma baixada, pra dar uma tumultuada com a sereia do litoral, né? Pra todas as meninas dançar no swing favelão. Muito louca tá na onda embrasada de balão. Porque final de ano, férias só gandaia. Geral de samba, em bica pra praia. Presta atenção nessa coordenação.